Olá! No vídeo de hoje, vou falar sobre a ave de rapina mais poderosa do mundo. Você conhece a arpia? Ela é uma gigante predadora, especialista em capturar serpentes, macacos e preguiças, com suas garras de 13 centímetros de comprimento, também conhecida como gavião real, que habita naturalmente toda a região da Amazônia. É a mais pesada e uma das maiores aves de rapina do mundo, com envergadura de 2,5 metros e peso de até 12 quilos. Esta gigantesca ave de rapina executa também uma estratégia para sua caça que é considerada muito inteligente. Ela é capaz de ficar horas parada vigiando sua presa até atacá-la, de uma maneira muito precisa e rápida. Seu voo pode chegar até 80 km por horas. Devido ao seu tamanho, os gaviões reais podem caçar preguiças e macacos, além de outras aves e répteis. E não se esqueça, pessoal, se estiver gostando do vídeo, curta e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Nesse sentido, a envergadura enorme permite que essas aves possam fazer manobras a velocidades bastante altas. Sua precisão na caça também é fruto de sua excelente visão. Curioso é que ela consegue ver qualquer coisa que meça menos de 2 centímetros e que esteja a 200 metros de distância. Além disso, as arpias possuem uma plumagem branca e cinza, com um topete de penas no topo da cabeça, dando um ar ainda mais intimidador para o animal. Outra curiosidade é que as arpias são animais monogâmicos, ou seja, essas aves têm apenas um parceiro durante a vida. Além disso, elas se reproduzem a cada 2 ou 3 anos. A ninhada em geral tem um ovo, às vezes 2, mas apenas um filhote sobrevive. A arpia costuma viver em média 40 anos, um tempo bastante extenso para uma ave. Por ser grande e majestosa, se tornou um símbolo de força e de poder em muitos brasões e bandeiras, produzidos em várias culturas. E esse foi o vídeo da ave de rapina mais poderosa do mundo. Se gostou, curta, comente e se inscreva no canal. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.